foda. É que ela chapa no meu drip, lá nas correntes foda. Eu comprei se eu tô livre, que quer me ver agora? Baby, relax, não joga essa chance fora. É só tu se comportar que eu vou te... Ó, o gerador parou, mas a gente não pode parar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? O gerador parou, mas a gente não pode parar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Aê, boa tarde, Batalha da Leste! Boa! Da hora! Aê! 30 segundos, pai! Aê, boa tarde, ainda bem que eu não vou precisar pedir de novo. Mas vou bater nesse cara, porque ele ainda é moleque novo. Aí, meu mano, sem maldade, cê não existe e também não insiste. É que tiraram o beat, putz, cê deve tá mó triste, né? Deve tá falando, ah, vou jogar na minha modalidade, porque eu sou KMZ, não tenho mais de uma utilidade. Mas aí, meu mano, pode ser beat ou a capela, serramela. Eu sei que cê não representa a favela. Pode gesticular, balançar o seu bigode. Pode até batalhar comigo, pede ajuda, pagode. Enquanto eu escuto o pagode e bato nesse cara que só se fode. Porque eu sei que, mano, meu intelecto é muito mais que Freud. Só se for depois de usar crack, depois de fumar uma Space, passar ali no Pacarana. Falando essas merda perante minha pessoa, acho que você se droga todo dia da semana. Realmente o que você falou é sensato, meu parceiro, eu achei legal. Realmente você não vai repetir boa tarde, eu vou repetir 4 vezes, daqui até a final. Só pra começar... Filhão, começa a captar. Na minha modalidade, você sabe que é verdade. No final das contas, eu nem me irrito. No beat, realmente, eu não encaixo. Que eu encaixo tão bem no beat que nem o velho encaixou no grito. Tá ligado, parceiro? Com beat ou sem beat, nós vai rimar. Porque o gerador parou, KMZ não vai parar. Barulho pro primeiro round! É isso, tio, assim que eu gosto. O que aconteceu? Votação rápida e rasteiro. Barulho pra quem gostou das rimas de Ongi. É nóis, família, obrigado. Daquela diferente forma, barulho quem gostou das rimas de KMZ. KMZ 1-0, certo, meu mano? Aí. Só 30 segundos, né? É só 30 segundos, é. Aí, rimas que geram vagões, vagões que geram situações. Você vai ver que agora eu vou rimando, vou te passar diversas determinações. Não ri da minha cara, meu parceiro, sem maldade, você tá louco. Se você me chamar de palhaço em você, eu taco foco. Falou de gerador, eu falei de ocasiões. É que rap, nós somos das mesmas gerações. Só que no final das contas, você só gera rumores. Que você só gera assunto, você não é rimador, você é fofoqueiro. Quem te conhece sabe, você vai virar presunto. Você não é maloqueiro, você gosta de hype, você gosta de like, você gosta de fofoca e de tudo que rende assunto. Aê, aê parceiro, forte abraço. Não deixava não, pai, eu não deixava, pai. Pra você não é forte abraço, ô seu Loki, tá carente? Pra você é forte amasso, eu que tô na sua frente. Até porque esse daqui é o discernimento, eu não me rendo assunto, pois eu sou o assunto do momento. Então, é foda você querer falar de fofoca, né não, meu camarada? Da mesma geração, só que eu tô 1 mês adiantado. Então, meu mano, tenta pegar a caminhada. A culpa não é minha se você estagnou. Porque eu evoluí, você só continuou. Enquanto o Gui prosseguiu, você só falhou. Enquanto eu prosperei, você procrastinou. Terceiro! Ficou meio mal, mano. Foi muito assim, aquela... tá meio, né, não sei, aquele não sei. Tesão da porra, é, tá ligado? Sim, aê, barulho que gostou das rimas do KMZ! Uou! Aquela forma diferentemente. Barulho que gostou das rimas de Ongi! Barulho! Irmão. Quem gostou das rimas de KMZ? Uou! Barulho! Irmão. Quem gostou das rimas de Ongi? Acho que deu mais eu aí no bagulho. Levanta a mão esquerda, prótese, eu tô com a mão direita. Quem gostou das rimas de KMZ é a minha esquerda. Direito da MC de mão, certo? Democracia, pai. 10. 1, 2, 3. Vocês estão mandando, rapaziada. Vocês querem, mano? 1, 2, 3, 4, 5. 25. 25 KMZ à minha esquerda, diferentemente. Não, que barulho. Mão esquerda, direita, pronto, eu cotoco. Quem gostou das rimas de Ongi aqui à minha direita, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 29. Deu Ongi, certo, KMZ?
Terceiro round! Vai. É, tira e para aí. Começa aí, meu mano. 4-2-2-2. O que começa? É 4-2-2-2. É, duas vezes, quatro versos. Só duas vezes? Quer dizer, vambora. Quatro versos. Não, é duas. É quatro versos. Quatro vezes! Dois versos. Duas rimas. Ah, tá. Aí, deixa eu puxar um grito aqui. Puxa vai. Então, vai. Batalha da Leste, o bagulho é a trincheira. Sobrevive quem manda a verdadeira. Batalha da Leste, o bagulho é a trincheira. Só sobrevive quem manda a verdadeira. Atenção! Aí. É foda, mano, pra mim cê é um boroca. Toda vez que cê me tromba quer falar que meu assunto é fofoca. Mas só que você aqui não é verdadeiro. Eu deixo os bicos com perreco, no progresso eu fazendo dinheiro. Não, primeiramente é isso mesmo. Sempre que eu te trombo essa parada eu tô falando. Porque quando a gente rima, cê faz rima. Mas quando cê não tá rimando, cê tá fofocando. E você falou... Sabe, você falou. Você falou que você era o assunto do momento e que você tava um mês à frente de caminhada adiantada. Se você acha que você é melhor que eu, você é menos que alguém até hoje não aprendeu nada. Eu aprendi muita coisa, mais do que você. Mas isso eu não preciso nem te dizer. Vai tomar no seu cu que eu sou periferia. Eu não vivo de fofoca, não sou gossip do dia. É esse... Não. É esses caras aí que vocês falam que é o rap, que tá na mídia, que tá na televisão. Que quando você manda uma rima, você fala uma frase e não responde uma frase e só mostra o dedão. Sabe o que você faz com esse dedo? Meu parceiro, começa a ser artista. Vai tirar seu título, bota direito numa uni e para de ideia de bolsonarista. Irmão, sou preto e favelado. Votar no Bolsonaro é como dar um tiro na própria testa. Você tá ligado, meu mano, que eu vou acabar com essa festa. Você reclamou do dedo do meio, eu mostro dois. Ainda falo que você é um vacilão, cuzão. Vacilão. Tá reclamando do quê? É liberdade de expressão. Não, então sabe o que você faz? Pra ver se você para de falar merda e você fica mais feliz? Pega um dedo e enfia no cu e roda. O outro dedo põe na orelha ou põe no nariz. Isso é maldade? Parceiro, sabe que agora, ó, seja consciente. Você é esse tipo de pessoa que lá fora essa ideologia. Quando não tem o que falar, mostra o dedo e é diferente. Mostro de novo, porque é isso que você atrai. Tem maldade, camarada, agora respeita o pai. Poderia contra você mostrar uma ideologia bacana, mas eu só emito a energia que o parceiro emana. Tudo que vai, volta. Todo mundo sabe o que merece. Eu sei cada peso da oração e sei cada prece. Você quer falar essas fitas, meu parceiro, na moral? Você é preto, não é bolsonarista, modelo do meio, eu sou rap. Bolsonarista tem atitude igual. Esses versados foram raros, aí! Barulho que gostou das rimas de Yogi! Barulho que gostou das rimas do KMZ! Vamos pra próxima fase, certo? Barulho pro KMZ aí também, certo? Vou te encher de Pandora. Aquela chapa no meu drip. Dando as correntes foda. Acontece, eu tô livre. Quem quer me ver agora? Baby,